Ana Paulina, o que você está tentando contar para mim? Hã? O que você está tentando contar para mim? Hein, chumbadinha? Hã? Vamos, Paulina. Vamos lá tocar suas irmãs? Vamos? Bora comigo? Bora, Paulina. Vamos, Paulina, correr? Vamos? Corre! Meu nenenzão. Corre, Paulina, corre! Corre, Paulina. É mansa demais. Tarde! Bom, Lão, ó, hoje nós vamos ter que mexer com esse gado aqui. O que que nós vamos fazer? Colocar brinco, tirar a vaca de um pasto, colocar em outro, mexer com as novilhas brancas. Infelizmente, a fofoqueira filha morreu e o filho da amarelona também morreu. De quê? Não sei. A fofoqueira, eu sei que ela morreu em decorrência de toda a poluição, fraqueza, diarreia, não teve jeito. Ela ficou na UTI mais de mês, mas não adiantou. Ela morreu. Queria pedir um trem pra vocês, pra deixar um like, um comentário, um hype e compartilhar pra alguém que é apaixonado por vacas também. Depois que essas vacas solteiras parar de beber água contaminada, elas dão uma melhorada bem boa, viu? Mas muito me admira, em pleno final de novembro, elas ainda não estarem com o peito totalmente liso e bonita, gorda. Melhoraram muito. Mas ainda não tá daquele jeito que nós gostaríamos, viu? Agora nós vamos levar ela pro curral para colocar brinco e mais algumas aqui. Vem! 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 Vamos! Vem! Vem. Gaiola tá bem gorda, ciriguela tá bonitinha, pavão continua enjoado, princesa tá querendo encher pra parir, tá gordinha, estrelão tá gorda, melua tá gordinha, fortuna tá bonita, setembrina, a alvorada também gordona, desmamboa netinha, gemadinha, tá muito sentido, olha aquela magrinha, tá tristinha, tadinha. A bateia, nós colocamos brinco nela semana passada, as moscas já diminuiu bastante, saracura tá em feno, dona Lázara pegou cria, não sei se vai ser boa de leite, não conheço quem que é a mãe dela, roxeada tá bonita, filha da carinhosa, roxinho tá gordinho, girafona tá em feno, fantasia braba também tá em feno, dona roxa tá começando a querer encher, baleia tá enchendo, mas demora ainda, melua, meia-noite. Meia-noite tá parindo. Mãe do finado Brasil, tadinho. Quem lembra dele? Agora a Uruana e a Rebeca Mascarada também estão enchendo, mas tá bem atrasado, viu? Rebeca já era pra ter parido, mas nada. Oh, só de olhar essa represa fechada e o gato não podendo tomar água nela, dá uma dor no coração, viu? Vem! Vem, vem, vem. Vem, precisa. Estrela. Vem, estrela. Vem. Vamos. Vai, estrela, vai. Vai, minha filha. Vai, estrela, vamos. Vamos. Girafa. Vamos. Vamos, precisa, vamos, Ruana, vem, radiola,
Vamos. Vamos. Vai, radiola, vamos. Vamos. Samuel, onde esse gato está bebendo água? Quando chove, do outro lado da fazenda, uma mina volta a brotar. Então, a água lá está menos poluída. Elas estão bebendo água nessa outra mina, porque o outro poço que abastecia elas aqui secou, infelizmente. E nós estamos procurando um pasto para levar algumas dessas para lá. Está muito difícil. Você é daqui da região de Anápolis e tem um pasto para alugar, deixa aí nos comentários. Nós gostaríamos muito, viu, de encontrar essa terra o mais rápido possível, porque tem alguns que ainda estão sofrendo com a falta de água. Estão bonitas, estão ficando mais bonitas, porque não está tendo acesso a essa água. E quantas andas, Samuel? Para te falar a verdade, eu não sei. Porque desde quando aconteceu tudo, está na mão da justiça e a gente não tem informações assim do que está acontecendo, tá? Muita gente tem perguntado se nós vamos vender o pavão e o campeão. Não, não vamos vendê-los por enquanto. Vai chegar um dia que vai ter que vender, sim. Por quê? Porque boi não pode ficar na propriedade por muito tempo. Porque senão começa a namorar com as filhas e dá ruim. E ele tá muito violento, o pavão, viu? Hoje ele tava caçando briga com o pobre do Osmar, tadinho. O Osmar nem sabe de onde que ele tá se enfiando. Tá achando que é boi? Pavão dá cinco dele. Pequenininho assim, menino, mas tem uma força que Deus me defenda. E um tava insultando o outro aí. Era ofensa pra lá, xingamento pra cá, e o pavãozinho abre essa porteira que eu vou mostrar ele pra quantos paus faz uma canoa. E o trem tava feio, menino. Se abrisse, capaz que eles brigavam de com força. Mas nós não deixamos. O pavãozinho é meio violento. A última briga que teve aqui, jogou a boiada no chão, passou por cima. Ainda teve a ajuda do Coati Coatiowski, o cachorro. Mas o Osmar tá querendo ser gente brabo. Vou prender essas vacas agora e colocar brincos. Brinco contra a mosca, viu, gente? Se vocês acharem na região de vocês tiver vaca, coloca o brinco e o trem funciona, viu? Que nós já tentamos de meio mundo aqui, não funcionava nada. Mas o brinco deu certo. Polino! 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 Agora eu vou levar esse gado. A chalaninha. Tanto que tá feia. Tadinha. Ei, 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 ei. Vou levar essas bezerras desmamadas agora. Pra poder tirar algumas daqui, mandar lá pra cima. Porque o pasto aqui acabou. E não tem água também. Vem, chumadinha, vem, vem. Polino, Polino. Vem, Mariana, Mariana. Vem. Olha a chumbadinha, filha da barreirita. Tanto que tá linda. Né, chumbadinha? Deus te abençoe. Polino. Vem, vem, vem. Deus te abençoe, minha filha. Vem. Duquesa, Tapioca, Napolina, Márcia, essa novilhinha aqui que não tem nome. Vem, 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 vem. Deixa eu chegar aqui no colchete, que elas vêm vindo. Vem, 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 vem. Só sai da frente aqui, as passas. Já está assustada. Vem, vem, vem. Revista, revista, revista. Polina, vamos. Nossa, a Napolina tá linda. Ei, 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 ei. Ei, ei. Vem, ó, Napolina subindo correndo. Algumas brancas. Tem uma branca ali que tá com bicheira. Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. As outras ficaram assustadas, ó. Pois eu vou lá terminar de buscar elas. Olha a Napolina fazendo graça. Vem, vem. Valquíria tá dando mais trabalho que as brancas juntas. Vamos. As vacas mojando tão lindas, olha. Vamos. As bezerrinhas de leite, desmamadas, e esse gado branco tá sofrendo demais ainda. Por quê? Porque elas ficam
no pasto em que maior água desce do problema lá em cima. Então elas bebem água, mas a água não dá, tem que beber água lá na mina, onde passa o problema, e elas estão sofrendo mesmo. Então nós estamos desesperados para encontrar um pasto para elas. Volto a dizer e pedir, se alguém souber de algum pasto para alugar aqui na região de Anápolis, por favor nos informe. Porque elas não estão bonitas, não estão desenvolvendo do jeito que deveria. Porque umas aí já era para estar quase pegando cria, mas ainda está seca. E com essa chuva toda e o pasto do jeito que está bom, era para estar pegando cria já, ou maiorzinha. Gorda pelo menos, porque não trocar nem de pelo ainda. Estão feias, a verdade é essa, elas estão feias. Vamos colocar brinco em algumas delas também. Nas mais puras de raça. Porque as anelores e as neloradas quase não tem mosca, viu? E carrapato também não tem esse ano, graças a Deus. Menos um problemaço, né? Mas mosca nas puras tem demais. E dá dó olhar pra elas, porque tão bonitinhas e mansinhas e sofrendo desse jeito com essa água esquisita desse jeito. Só por Deus. Também temos que olhar aqui a Fujona, porque ela tá com um problema aí de saúde por causa dessa água, diarreia demais, tá muito seca. Vamos medicar ela, trocar ela e as outras brancas de pasto, porque elas estão muito feias, viu? Essa novilha aqui tá com tumor, com câncer. Ela vai ter que ficar também em observação. Siriguela tá com raiva de mim porque colocou um brinquinho nela. E ela tá sentida. João! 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 Polina, que você tá brava? Depois eu coloco brinco em você, tá? Você não tem mosca. Tá bom, vamos pro pasto, vamos? Vamos, joinha. Vamos? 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 Duquesa, vamos? Vamos, Polina. Vamos, minha fiscal de curral, vamos? Vai, Polina. Já comeu sal, vai beber água, vai? Vamos? Pena, Polina, que você tá tentando contar pra mim? Hã? O que você tá tentando contar pra mim? Hein, chumbadinha? Hã? Vamos, Polina. Vamos lá tocar suas irmãs? Vamos? Bora comigo? Bora, Polina. Baronesa parou aqui. Aquela branca ainda ficou pra trás. Que outro trem brabo. Vamos, Polina. Depois eu vou comprar mais brinco pra colocar em todas. Vamos, Polina, correr? Vamos? Corre! Meu nenenzão. Corre, Polina, corre! Corre, Polina! É mansa demais. Vamos, Osmar! Sara! Vamos! Ana Polina aqui, me seguindo. Vamos, Osmar! Vamos! Vamos, Osmar! Vai, Osmar. Vamos. Polina. Polina. Vamos. Polina. Vem, Polina. Vamos. Vamos. Vai, Polina, vai correr. Vamos. Ai, Polina, custosa. Vamos? Vamos? Essas aqui estão sentidinhas. Vamos? Elas tomam remédio, estão enjoadinhas. Vamos, vamos, vamos? Vamos? Goiânia? Vamos? Vamos, Goiânia? Vamos. Olha lá. Ê, branca gostosa. Vamos, vamos, vamos. Vamos, cabrito. Vamos. Vamos. Prontinho. Nossa, deu trabalho hoje, viu?
As brancas é muito braba, aqui, moleque. Vamos. Tchau, gatinhas. Com Deus. Pronto. Já fizemos o que tínhamos que fazer com o gado. Já separamos algumas outras aqui. E agora eu vou tocar as lá pra cima. Eu coloquei todas as brancas aqui. Pra ver se a água lá do outro lado da fazenda, que tem um corguinho que não tá muito contaminado. Elas bebem água lá porque a gente não arrumou uma fazenda pra alugar. Vamos? Vamos, girafa, vamos? Vou contar eles aqui agora. Uma. Duas. Vamos? Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34. Outra coisa, infelizmente nós vamos ter que vender mais algumas vacas. Nós estamos procurando um pasto para colocar as bezerras desmamadas. Não estamos encontrando. Nós vamos ter que vender algumas, infelizmente. Queria agradecer a você que assistiu esse vídeo. Muito obrigado por deixar o seu like, o seu comentário, o hype. E até sábado, viu? Tchau, obrigado. Com Deus.